Oh, isang. Ay, pinang, ay, pinang, ay, pinang. Deu na torre. Muito mais tá na EG. Pitch, não tem rocket. Tem um cara ali, ó. Na torre da área. Ok. Mas está em primeiro piso. É primeiro piso entrando no crowd. Ai. Zero. Eu tenho força, mano. Morto. Sempre. Sim. Que Que é o mesmo?